O aumento do número de casos de febre maculosa no estado de São Paulo causou um alerta aos moradores de Três Lagoas por ser uma região de divisa. Mas o setor de entomologia e o Centro de Controle de Zoonoses da cidade reforça que a febre maculosa está erradicada na região há 14 anos. Nós conversamos com as equipes de saúde. Confira na reportagem da Renata Pardo. A febre maculosa é uma doença infecciosa causada por uma bactéria e transmitida pela picada de carrapato infectado, principalmente pelo conhecido carrapato estrela. A doença não é transmitida de pessoa para pessoa, somente pela picada do carrapato. E nas últimas semanas, a doença foi registrada no estado de São Paulo, ocasionando mortes. Por fazer divisa com o Mato Grosso do Sul, os moradores em Três Lagoas ficaram em alerta. Isso porque o carrapato pode ser encontrado em capivaras. E esses animais estão no principal cartão postal da cidade, como a Lagoa Maior. A coordenadora do setor de entomologia, Jorge Andrade, explica que as secretarias municipais de saúde e meio ambiente realizam uma vez por ano o monitoramento das áreas verdes da Lagoa Maior, onde habitam, em média, 60 capivaras. É passada em toda a extensão verde de um pano de PVA para ver se tem a presença do carrapato estrela ou não, que no nosso caso é um amblioma cajenense. Durante todo esse período que nós estamos realizando o monitoramento, que já vai para mais ou menos de 10 a 14 anos, nós nunca tivemos captura de carrapato nas áreas verdes da lagoa. Em todos esses anos, o monitoramento não encontrou na Lagoa Maior o carrapato que transmite a febre maculosa. Por isso, o Centro de Zoonose reforça que a população não deve ter medo de vir à lagoa por conta do medo dessa doença. Mas, caso encontre algum carrapato, deve procurar a Secretaria de Meio Ambiente ou a Secretaria de Saúde. O trabalho é feito em parceria com o Centro de Controle de Zoonoses e funciona como prevenção, já que nenhum caso foi registrado em Três Lagoas. Mesmo sem ocorrências da doença e do carrapato, o coordenador do Centro de Controle de Zoonoses, Everton Ottoni, dá algumas dicas para evitar a picada do animal. A gente faz uma força-tarefa em conjunto. A gente se prepara com as roupas adequadas e é uma forma de prevenção. É a melhor situação a ser feita nesse momento para todos que frequentam áreas rurais, que andam a cavalo, que estão no mato, quanto na Lagoa Maior. Correto é estar usando as botas com calça, que tem elástico ali para apertar, para não ter vazão, ou passar fita, para que não suba pela bota e entre debaixo da calça e vá para o corpo da pessoa. É, na Lagoa Maior, levar, se for fazer o piquenique, levar lençóis brancos e estar bem atento, né, porque vai ser mais fácil a identificação desse carrapato. E não necessariamente, se tiver até o carrapato, que nunca foi encontrado até o momento, né, nos últimos tempos, se tiver também, tem que estar com a bactéria para ter transmissão da doença. Se ele não tiver ali infectado com a bactéria da família Rickettsia, não vai ter uma febre maculosa, não vai ter esse risco. Aqui a gente tem um histórico satisfatório, positivo, né? Sempre nos arrastões zero o número de carrapato encontrado, e isso vai ser feito novamente agora nesse ano de 2023. Os sintomas da febre maculosa são parecidos com outras doenças, como a dengue e a chikungunya. As pessoas podem apresentar dores abdominais, musculares e nas articulações, náuseas, vômitos, manchas na pele, erupções e irritabilidade nos olhos. Percebendo esses sintomas, lembra muito outras doenças. Então tem que estar atento, principalmente as pessoas que foram em áreas que têm matas, que têm a presença de cavalo, anta, até mesmo as capivaras, precisa ter um olhar após o retorno da viagem. Para se apresentar algum desses sintomas, está procurando atendimento médico.